Kate Middleton homenageia William, muito triste, durante a comemoração do Dia de São Patrício. Olá! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo e descubra agora a razão da incrível tristeza do príncipe William. Se gosta do nosso conteúdo, peço que se inscreva no nosso canal, ative o sino das notificações e deixe seu like, que nos ajuda muito. Muito obrigada! O príncipe William e Kate Middleton se juntaram ao 1º Batalhão de Guardas Irlandeses para a parada anual do Dia de São Patrício, que é a primeira na qual Kate participa como coronel do regimento. A princesa de Gales homenageou seu marido, o príncipe William, muito triste, ao comemorar o Dia de São Patrício. O casal visitou o 1º Batalhão de Guardas Irlandeses em Aldershot para a parada anual do Dia de São Patrício, onde ambos fizeram discursos comoventes. É a primeira vez que Kate vai ao desfile como coronel do regimento, tendo recentemente visitado o 1º Batalhão de Guardas Irlandeses na planície de Salisbury. A princesa, com um casaco Catherine Walker personalizado azul petróleo e chapéu combinando, apresentou os tradicionais ramos de trevo aos oficiais e guardas, que por sua vez os distribuíram ao longo das fileiras, bem como ao mascote regimental do cão de caça irlandês. O desfile terminou com uma saudação real e passeata, onde Kate saudada como a nova coronel. William, seu marido, é o coronel extrovertido e falou de sua incrível tristeza por ter desistido do cargo. Ele disse: "Embora eu esteja extremamente feliz por estar aqui comemorando o Dia de São Patrício com você mais uma vez, estou profundamente triste por fazer este discurso, pois realmente significa que meu tempo como seu coronel chegou ao fim. Tem sido uma das grandes honras da minha vida ter esse título, estou orgulhoso de tudo o que ele representa, assim como estou imensamente orgulhoso de cada um de vocês." No entanto, ele acrescentou: "Posso estar me afastando, mas na Coronela Catherine você tem uma 11ª coronela comprometida, focada e incrivelmente leal." Durante seu discurso, Kate acrescentou: "Eu realmente não poderia estar mais orgulhosa de estar na frente de vocês aqui hoje. É realmente uma verdadeira honra ser sua coronela. Estou aqui para ouvi-lo, apoiá-lo e defendê-lo em tudo o que você faz. Está é uma responsabilidade que eu não levo de ânimo leve." Ela continuou: "Antes de encerrar, porém, quero agradecer ao Coronel William. Ele sempre falou sobre seu grande orgulho por este regimento. Sei que ele continuará a apoiar a todos nós no trabalho que fazemos." Após o desfile, o casal conheceu a Irish Guards Association, formada por ex-membros da Guarda Irlandesa. Kate foi convidada a inspecionar a primeira fila enquanto William inspecionava a segunda fila. A visita terminou dentro de casa em um salão lotado com William bebendo um pint de Guinness e Kate bebendo meio pint. O casal se misturou com os guardas irlandeses, conversando sobre a vida no exército e o grande confronto de rugby de sábado entre a Irlanda e a Inglaterra. A aparição de Kate no desfile do Dia de São Patrício da Guarda Irlandesa acontece apenas algumas semanas depois que ela tirou os saltos e vestiu camuflagem ao se juntar a eles em condições de neve para o treinamento no campo de batalha. Kate fez uma visita à área de treinamento de Salisbury Plain em Viltire para se encontrar com membros da guarda pela primeira vez desde que se tornou coronela. Apesar do clima invernal, a princesa se agasalhou para a visita e ficou presa nos exercícios de baixas no campo de batalha e pôde ser vista ajudando os soldados. E ela disse que participar de exercícios militares de primeiros socorros completos com tiros falsos e explosões realmente trouxe a realidade de seu treinamento para a vida. Kate entusiasticamente fez perguntas sobre os diferentes métodos de primeiros socorros usados pelos médicos do exército enquanto cuidava do ferimento falso durante a simulação de acidente. Foi uma experiência de treinamento prático, pois ela segurou a perna do soldado enquanto aprendia como enrolar o ferimento e verificar seus sinais vitais. Ao colocar o torniquete em sua panturrilha, que é usado para estancar um sangramento com risco de vida, a princesa se desculpou e disse: "É a primeira vez que faço isso.